A presidenta Dilma Rousseff participou hoje da reunião da coordenação política. Durante o encontro, foi discutida a votação no Congresso Nacional da proposta que altera a desoneração da folha de pagamento das empresas. O projeto de lei de desoneração da folha de pagamento das empresas foi um dos principais temas da reunião. Ele altera a concessão de redução de impostos concedida para estimular a economia e reduzir os gastos das empresas com contratação de mão de obra. De acordo com o vice-presidente Michel Temer, articulador político do governo, a meta agora é aprovar esse projeto no Senado. Basicamente, tratamos da questão das reonerações, chamadas desonerações, não é? Que está na pauta do Senado e é o último tópico do chamado ajuste fiscal. Vocês sabem que nós, com muita frequência, nós falamos desse tema, aprovamos as três medidas provisórias do ajuste na Câmara e no Senado, além daquelas que tratavam do imposto de renda. E agora, volto a dizer, fecha-se o ciclo deste ajuste fiscal com aprovação no Senado Federal. É claro que também fizemos uma análise da conjuntura política, né? E ao fazermos análise da conjuntura política, estamos todos muito tranquilos em relação às providências que o governo está tomando. Tivemos informações do sucesso da viagem da senhora presidente aos Estados Unidos, como agora certa e seguramente o sucesso se repetirá quando amanhã ela vai à Rússia para a reunião dos BRICS.